S10 motor de 180 cavalos. S10 motor de 200 cavalos. Percebam que eles são semelhantes, mas não são parecidos, mas não são iguais. Será que tem alguma diferença? Sim, tem uma diferença. E você vai acompanhar todas as diferenças entre o motor de 200 cavalos da S10 para o de 180 cavalos da S10 logo após a vinheta. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Detão. Falamos direto da Águia Automecânica de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. E se eu não falei Águia Automecânica 4x4, saiba que eu me enganei. Ou melhor, esqueci. É Águia Automecânica 4x4. Pois somos uma automecânica especializada na manutenção das brutas do nosso Brasil varonil. E se você quiser ficar por dentro de tudo o que acontece no mundo da manutenção 4x4, saiba, o seu canal é aqui. Então você tem que se inscrever nesse canal. O que você precisar de informação no quesito 4x4, você encontra no BDA 4x4, beleza? Vamos lá então. Você, quem é chevrolista, conhece, sabe que essa geração da Chevrolet, quando foi lançada em 2012, ela veio com motor de 180 cavalos e em 2013, 14 diante, passou o motor de 200 cavalos. Eu fiz um vídeo neste canal falando que esse motor não tem peça, embora seja de qualidade, esse motor não tem peça. Esse vídeo aqui, ó, já está com 50 mil visualizações, ou seja, bombou. Muito bem, vamos trocar o motor da caminhonete, certo? Chegou o motor. Mas veio o motor de 200 cavalos. Chegou o motor de 200 cavalos para a caminhonete, moçada. Exatamente. E já que chegou o motor, vai ter que fazer todo um procedimento de devolução. Vou mostrar para vocês agora a diferença entre o motor de 200 cavalos S10 e de 180 e por que não dá para instalar. Beleza? Vamos lá então? Então vamos. Que afinal de contas, o que vocês querem ver é caminhonete, certo? A caminhonete em questão é esta S10 aqui, 2012 o ano dela. Ela tem mais de 400 mil quilômetros, está beirando seus 500 mil quilômetros. O motor já foi totalmente removido do cofre, certo? Esse é um câmbio manual. E aí a gente precisa remover o motor. Aqui, se fosse instalar o motor já, passa o protocolo AG, né? Vocês sabem, lava todo o cofre do motor. Mas nesse caso não será feito. Por quê? Porque ainda vai ter que vir o motor correto. A gente só lava no dia que for colocar o motor, porque se eu lavar hoje, vai empoeirar. Olha como é que a caminhonete está empoeirada, certo? Ela já está alguns dias esperando peça. Muito bem, moçada. Aqui está o motor dela, o motor da caminhonete e o cabeçote estão aqui. E eis que veio este motor para ela. Quando a gente tirou o bloco fora e fomos fazer aquele confere, daquela conferida geral, tivemos uma, digamos, amarga revelação. Este motor é o de 200 cavalos e é muito diferente. Você olhando assim, eles têm muito semelhante, não é mesmo? Você olhando assim de bate-pronto, não é muito igual, muito semelhante? Olha lá, você olha aquele bloco ali, olha esse bloco aqui, olha esse cabeçote, beleza? Mas vamos lá, moçada, dá uma olhada aqui. Olha o bloco, vamos começar pelo desenho do bloco. O bloco de 180 cavalos. Deixa eu afastar um pouco. Como é que eu vou fazer aqui, mano? Deixa eu virar mais pra cá. Pera lá, deixa eu afastar um pouco. Vou precisar de espaço ali pra fazer o take. Tô forte ainda, viu? Puxei com a mão só. Olha aqui, moçada. O bloco, perceba que o desenho, o raio da volta do câmbio, o raio que a gente chama, moçada, a volta do câmbio, ou melhor, a volta do câmbio é isso aqui, ó,
onde o câmbio é parafusado no bloco do motor, tá vendo? Perceba que ele é bem circular, tá vendo? É um semicírculo aqui, quase perfeito, ó. Certo? Bem arredondado. No motor de 200 cavalos, ele é quadrado. Olha a diferença. Agora ficou visível a diferença, né? Ó. Reto aqui. Aqui já vem uma inclinação e desce de maneira aguda aqui. Naquele, ó, olha lá. Circular, certo? Muito bem, moçada. Então, pelo bloco já não daria para montar mais. Pelo bloco não dá. Como é que a gente vai colocar o câmbio aí? Ou vai ter que trocar o câmbio também? Entendeu? Ou a carcaça do câmbio. Mas tá, esse aí é o bloco. A diferença é bem, bem grande do bloco, certo? Muito bem. Seguindo as diferenças do bloco, moçada, eu olhando agora aqui. Vídeo! Seguindo as diferenças do bloco, nós temos aqui, moçada, uma diferença de perfuração de suporte. Bem aqui, ó. Esse suporte no bloco 180 é sólido. E no 200 cavalos é perfurado. E esse aqui no 200 cavalos é perfurado. E no motor de 180 cavalos é sólido. Então você vai percebendo grandes detalhes, pequenos detalhes que fazem grande diferença no porquê que esse bloco não dá certo. Outra grande diferença aqui, sem dúvida alguma, é esse buraco aqui, ó, do motor de partida. No 180 cavalos, ele é um círculo perfeito, ó, certo? 380 graus. No 180, ele é um círculo com abertura lateral. Motor de partida diferente. Então, moçada, esse aqui é os detalhes no bloco, certo? Diferenças no bloco. Agora, as maiores diferenças estão no cabeçote. Deixa eu colocar o cabeçote na posição aqui. Deixa eu virar esse cabeçote de 180 para cá, tá na mesma posição que o de 200 cavalos pra gente olhar, certo? Vamos lá, moçada. Primeira grande diferença. O diâmetro desse parafuso aqui, ó. Aqui tem um parafuso 6 milímetros, 8 milímetros aqui, e aqui temos um parafuso 6 milímetros. Nós temos aqui no cabeçote 180, aliás, temos dois suportes a mais aqui, ó. Um parafuso aqui e esse parafuso aqui, que está ausente no cabeçote de 180 cavalos. No lado do outro lado também temos diferenças. Perceba que o cabeçote nessa lateral aqui, o cabeçote de 200 cavalos, tem mais um suporte perfurado aqui, ó. Coloca algum acessório, alguma mangueira, algum duto, algo a mais que ele tem. No 180 cavalos não tem o suporte perfurado. Uma diferença, só curiosidade, mas não que interferiria em nada, mas é interessante notar, o 180 cavalos, ó, tem quatro locais de injeção de metal. Quatro aqui, ó, dois aqui, onde o metal é injetado. O de 180 tem cinco locais de injeção de metal. Um, dois, três, quatro, cinco. Tá vendo? Todos juntos. E aqui ele tem quatro. Ainda falando dessas diferenças de fundição, a gente vê que tem uma diferença no formato da própria forma, né? A gente olha aqui, ó.
Tem uma diferença aqui no formato aqui, uma diferença correspondente com lá. Certo? Já apontei esse suporte aqui. Ele também tem mais um suporte a mais aqui, ó. Que aquele lá não tem os dois, tá vendo? Ó, tem dois suportes. Tem esse e esse suporte. O de 180 não tem esses dois suportes. Estão vendo? Aqui, ó. Então, moçada, eu tô dando uma olhada aqui junto com vocês em tempo real pra gente ver as diferenças do motor. Esses suportes a mais, a menos, um perfurado, é tudo engenharia que colocou um componente a mais, uma válvula diferente, uma turbina com uma geometria diferente, mais compressão. E aí, cada diferença no motor gera um suporte, um cano, maior lubrificação, mais arrefecimento e todas essas coisas do tipo. Entendeu? É por isso que eu estou mostrando para vocês aqui agora a diferença entre o 180 e 200 cavalos. Olha que beleza, né, moçada, que a gente tem aqui agora. Vou fazer essa comparação em tempo real aqui para vocês com as peças na mão. Vamos ver de frente o cabeçote aqui, ó. Mas uma diferença que a gente pode perceber no cabeçote é aqui nessa espécie de dreno aqui, ó, de bujão, bem aqui, ó. Olha a diferença aqui, como este é para fora e bem maior, e aquele é aprofundado e menor. Como eu falei no começo do vídeo, o motor, ele tem semelhanças, ele é parecido um com o outro, mas são totalmente diferentes. São bastante diferenças que impossibilita que instale esse 200 cavalos lá. Aqui, de cara, teremos que trocar o 200 cavalos, trocar o motor e trocar o câmbio, certo? Motor e câmbio teriam que ser colocados nesse caso aqui. Se fosse, aí tem a parte eletrônica, que a gente tem que trocar inteira. Não compensa, gente. Não compensa, o correto é trocar o motor, colocar o certo dela aí. Entenderam? Colocar o correto. São muitas diferenças, cada item desse, cada suporte faltante, cada lugar que precisava de uma mangueira, que uma mangueira vai passar, vai prender, enfim, seria muito complicado aqui, ó, mais uma diferença aqui no cabeçote, a gente vai olhando e vai percebendo aqui, ó. Ele tem um furo aqui embaixo com guia e aqui em cima não tem nada. Esse aqui já tem o com guia e em cima um suporte perfurado. Vocês estão vendo? Então, moçada, com todas essas diferenças aí, eu afirmo aqui com a mais absoluta certeza, é uma mão de obra muito grande e dispendiosa para fazer a instalação desse motor de 200 cavalos. Moçada, e mais duas informações adicionais em relação às diferenças dos motores da S10 de 180 e de 200 cavalos. A primeira diferença, se o câmbio for manual ou automático, tem diferença sim. O bloco do câmbio manual é diferente. Por quê? Eu não sei, certo? Então, temos que comprar essa caminhonete, é manual, tem que ser comprado um motor de 180 cavalos para um câmbio manual. Olha o nível de mosqueza. Olha o nível de mosqueza branca que é esse motor dessa caminhonete, deste exemplar ao qual nós estamos falando. Impressionante. Câmbio manual e de 180 cavalos. Câmbio automático é fácil de achar, certo? E tem mais uma diferença aqui, que é na numeração do cabeçote, moçada. Quando o cabeçote é de 180 cavalos, o número dele, ó, é 12-62-2509. Esse é o 180 cavalos, certo? Quando é de 200 cavalos, o número é 12-64-16-22. Beleza? Então, esse motor que veio, tudo indica que ele seja motor de 200 cavalos e de uma caminhonete automática. Então tem essa numeração também, essa diferença de numeração ali. Combinado? Vou até passar isso para o cliente para ele pedir por essa numeração aqui, ó. A numeração
1262-5209. Beleza, moçada? Então é isso aí. Complementando essa informação, né, moçada? Fala a verdade, né? Como é que pode, né, moçada? O motor mudar o bloco para acomodar câmbio manual ou automático? É muita despesa. Na minha opinião, seria mais lógico, mais econômico. Colocar mudar a capa seca, ou do câmbio manual ou do câmbio automático. Mas enfim, tem essa diferença aí também, beleza, moçada? Então é isso aí. As pessoas que me perguntaram lá no vídeo da S10, que eu falo que esse motor é bom, mas não tem peça, me perguntaram, por que eu não coloco de 200? Agora a gente já descobriu por que não coloca, porque não dá, beleza? Porque não dá. Beleza, moçada do BDA? Caminhonete S10, como vocês sabem, eu sempre falo da caminhonete, muito boa, certo? Mas infelizmente esse ano não tem. Moçada, e as pessoas, naquele mesmo vídeo lá, da caminhonete que eu mostro, apresenta esse motor, o grande problema dele não ter peça, a maioria fala assim, na internet tem, fulano tem, link da autopeça tem o cabeçote, tem isso, tem aquilo outro. Moçada, eu falei peças originais, estou falando com relação a peças originais. Infelizmente, moçada, peça de internet, a internet é o reino da mentira, é o reino da falsidade, é o reino da falsificação. Se você ainda acredita na internet, eu sinto muito. Netão, mas você está na internet, Netão. Exato. Eu já falei, a internet é como eletricidade. Se você souber usá-la, ela te beneficia. Ela carrega o seu celular e ela acende uma lâmpada. Mas se você não souber usar, você leva um choque de 1000 watts. Mesma coisa. Portanto, eu, como canal que usa a internet, eu falo. A gente tenta trazer verdade, ser transparente, trazer honestidade e falar o que está acontecendo. As soluções, a gente só trabalha com solução na base da original, moçada. Eu não vou colocar o motor de 200 cavalos aqui, eu não vou fazer adaptação. Se o dono quiser fazer, ele vai ter que levar para outra oficina. Eu não monto motor com peça que não seja original ou de marca ou de qualidade reconhecida, que eu já falei as marcas. Se alguém quiser montar motor com peça que comprou na internet, dessas marcas que existem várias, aí existem. Montem, fiquem à vontade, mas depois não reclame que o motor vai andar poucos quilômetros, poucos milhares de quilômetros, beleza? Então, moçada, a gente está aí. A caminhonete ser trocado o motor, mas infelizmente, ou felizmente, não sei, veio o motor errado. Certo? Como vocês estão vendo aí, a grandíssima diferença, sem dúvida, é o bloco com o câmbio. Não ia dar certo nunca isso aí, nunca daria certo. Ah, uma diferença bem grande também aqui, ó. Essa altura aqui no bloco, ó. Tá vendo, ó? Como aqui é menor a volta, vem aqui e, ó, quase não tem. Ó, aqui tem aqui 4 dedos de altura aqui, ó. Entre a volta do câmbio e a face superior do bloco. Aquela ali, ó, olha a diferença, metade do espaço. Olha aí, metade do espaço entre a volta do câmbio e a face superior do bloco. Então, moçada, o motor pode ser bem diferente, o motor pode ter várias semelhanças, mas ele é bem diferente. E um item semelhante não é igual, é semelhante, beleza? Igual não é. Portanto, moçada, é isso aí. Vou ligar para o cliente agora, vou falar para ele, falar, olha, infelizmente o motor de 200 cavalos que mandaram não dá certo, temos que continuar procurando o de 180. E demorou para chegar esse motor, hein? Demorou para achar. Eu não sei se mandaram errado, o que aconteceu, mas demorou para achar o motor. Fazer o quê? Não tem jeito, moça. Eu não vou colocar um motor de 200 cavalos, não adianta, dar uma mão de obra, tem que trocar o câmbio. Aí só um câmbio desse, quanto que é um câmbio desse? Quanto que é um câmbio desse? Para comprar mais um câmbio para colocar junto? Aí você colocou o câmbio, tem que ver se a tração, a relação da tração vai bater com a relação do câmbio novo. Se não bater, a tração 4x4 não vai funcionar. Nossa, é tanta coisa para pensar antes de trocar um motor como esse. Nesse caso que tem que trocar o câmbio também. Ah, Netão, e se trocar só a capa seca? Mas tem toda a parte eletrônica do motor. E aquela parte de dutos, mangueiras ali, que um tem, o outro não tem.
Não vai dar certo, moçada. Não vai dar certo os suportes, um sólido, um perfurado, um faltante, um espaço maior, um mais para lá, outro mais para cá. Não, não funciona. Não dá certo, beleza? Se alguém falar para você que dá certo colocar 200 cavalos, fala para ele que não sei se dá certo. Moçada, a mecânica não tem limite, certo? A parte da mecânica não tem limite. Dá para fazer várias adaptações. Mas a nossa proposta de trabalho aqui é manutenção original, ou seja, manutenção com carro como seu de fábrica. Adaptação, envenenamento, a gente dificilmente faz. Pouquíssimos vídeos a gente fazendo coisas fora disso, entendeu? A nossa linha de trabalho é manutenção original. Manutenção preventiva, corretiva, preditiva. Manutenção, ok? Então vamos ter que trocar o motor, vai ter que mandar destrocar esse motor agora para 2180. Beleza, moçada? É isso aí. Então eu tô colocando mais informações para vocês aí desse motor aí que vocês pediram bastante. Esse vídeo foi bem visto para vocês verem essa diferença aí entre os motores da linha Chevrolet. Combinado? Já se inscreveu no canal? Viu aí que eu falei para você? É nesse canal aqui, é nesse canal que você fica por dentro de tudo que acontece no mundo 4x4. Aonde mais você ia descobrir as diferenças do motor de 200 cavalos pro 180 da S10? Aonde mais você veria isso? É só aqui no BDA 4x4. Então, o que você está esperando? Se inscreve aí no canal. Isso aí, se inscreve aí, dá o like no vídeo. E compartilha nas suas redes sociais, beleza? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!